Papo ali, Porto Alegre, bom dia. Papa Serra, Serra Juliette Tango, transfere 190 restrito 1-0. Papa Serra, Serra Juliette Tango, bom dia. Autorizado direto Caxias, desce até 6.010, QNH 10, 19 em Caxias. 10, 19, 6.000, Serra Juliette Tango. Correto, reporta o cancelamento, Serra Juliette Tango. Vai reportar para o cancelamento, Serra Juliette Tango. Um 2-1-0, em solo Porto Alegrense, os 2-1, faço o backtrack sobre a pista livre direita na Eco e chame controle solo 1-2-1-9. Backtrack livre na Eco, chama 2-1-9, gol no 2-1-0 em Palegre, grato, uma boa semana. Controle Palegre, Papa Serra, Serra Juliette Tango, vai cruzar 145 para mudança de regras e chamando Caxias 1129. Serra Juliette Tango, foi SR cancelador 1122, reporte cruzando 6.000 pés, indecida. Vai reportar cruzando 6.000, Serra Juliette Tango. Serra Palegre, o meu colodeto serviço para terminar em volta. O meu colodeto serviço está terminado, com RN 1315, bom pouso. 1310, grato, bom trabalho. Paulo Palegre, muito bom dia, gol no 2-1-0, livrou eco. 1-2-1-0, bom dia, bem-vindo novamente a Porto Alegre, táxi via Delta, Mike 4, posição meia dúzia. Tá, Mike 4 pro meia dúzia, gol 1-2-1-0, muito bom estar de volta em casa. Ou no 2-1-0, nós também estávamos ansiosos. Acredite, não mais que a gente. Obrigado por tudo aí, Porto Alegre, que seja um enorme, dá um recomeço. Repeto de coisas boas aí a todos nós. Aí. Amém.
cruzar bem a meu Papa Serra, Serra Juliette Tango. Papa Serra, Serra Juliette Tango, serviço será terminado. Colênio no 316 com o status de Caxias. 316, obrigado, bom dia, bom trabalho.